Patriota, sei. Nós. Nós, patriota. Mas eu gosto dele. Ah, você gosta do cônsul? Oi, senhor vampiro. Tô sim, Amauri. Nossa, eu quero muito do carnaval ficar lá nos bloquinhos e ficar lá no debaixo de sol e chuva, sabe? Aquele calor humano, aquela. A galera assim, botando subaco na minha cabeça, assim. Oh, muito bom. Sou feminista, né? Carnaval. Só das coisas ousadas. Claro. Se eu não for feminista, eu vou ser o quê? Machista? Não. Sou feminista. Jimmy, não, vídeo. Presents, tá? Presents. Like, presents. E larga de encher os. Gael é o lutador do Minho. Afinal, qual é o seu signo? Escorpião. Infelizmente, não sei de pensar a ironia. É? Agora fiquei com dúvida. No, Jimmy, no. It's present, presents, ok? Present. É assim que a gente briga com os gringos. Que fica enchendo o saco quando eu me ligar pra ele. Não vou. Pensei que fosse gêmeos. Por que é que você pensou? Ixi, por que ixi? On this go. No, no, go. Let's go presents. Let's go presents. É assim que a gente fala, gente, com gente chata. Até os gringos são chatos. A cara desse. Olha a cara desse Jimmy, gente. Olha a cara desse Jimmy. Não, a cara dele é essa? Aí fica aí, vídeos. Ah, vai, esse eu tô na skin. Linda, você estraga. Não, gente, não. Não mandou no Instagram foto de macho. Guerreiro Dutra. Já vai sair já? Então tchau, senhor Frederick. Boa noite, eu vou sair 1 hora da manhã. Obrigada pela sua presença, pelos seus presents. Ó, você já tá com nível 10 já, ó. Tá arrasando. Dutra, vou nessa. Então tá bom. Tchau. Beijos. Boa noite, amigo. Boa noite. Bom, então tchau, Dutra. Ah, tá. Pensei que você ia sair.
Olha o cabelo brilhando. Hi, Clayton. Olha o cabelo brilhando. Clayton, hi, welcome, my life. Você é brasileiro, bem-vindo. Gente, a gente tem que fingir, né, Clayton? Thank you, Rosa. Rosas são vermelhas e brancas são azuis. O Clodomiro falou que ia dormir, porque vai acordar amanhã às 7 da manhã, que ele vai fazer o trabalho dele, depois ele vai fazer alguma coisa com o povo. Ele escreveu aí. Clodomiro, subpresidente barra subcelebridade de Barretos. Que isso, ser brute? Economia grega anda tão ruim assim. Não sei se é hater, né? Porque uma deusa grega vem morar aqui. Amei. Thank you. É sobre isso, tá tudo bem. Foi nada. Não foi não, Barretos não. Eu fui em São Paulo, só a capital. Vai dizer que você conhece todos os cantores sertanejos agora. Também. Eu fui em quais estados? Eu já fui. Já fui em São Paulo, já fui em Rio de Janeiro. Isso, ó. Apenas. Sim, Barretos. Tava faltando vir em Barreirinhas do Maranhão. É. Sério, vai em São Paulo às vezes, né? Brota lá. Ai, meu olho. Tô um trem aqui. Senta e fugir, né? Não. Fui falar não. Que legal, Luther. Parece Cabo Frio. Eu fui em Cabo Frio. A Rainha do Cabo também. Oi, Sejas. Thank you. Good night. Obrigada.